Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Vídeo novo aqui no canal e no vídeo de hoje eu vim mostrar umas comprinhas de farmácia que eu fiz. Vou mostrar bem rapidinho, tá? Comprei esse kit aqui de shampoo e condicionador da versão óleo extraordinário. O shampoo vem com acho que 400 ml. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. O shampoo é grandão, ó, 375 ml. E o condicionador é menorzinho. Eu não ligo do shampoo ser grande e o condicionador ser pequenininho, porque a gente usa muito mais shampoo do que condicionador, né? E eu tenho um olhinho dele, então eu quis testar o shampoo e o condicionador. Comprei também, gente, essa toalha turbante da Nids. Eu já ouvi falar muito bem dessa toalha. Dizem que ela evita o frizz. E eu comprei por vários motivos. Um dos motivos é que eu faço uma bagunça no banheiro, sempre deixo meu banheiro molhado. Porque eu saio molhando tudo. Então eu resolvi comprar para testar e contar para você se vale a pena mesmo ter essa toalha turbantezinha de cabelo aqui. Aqui fala que essa toalha é ideal para quem quer praticidade e agilidade na hora de secar os fios, produzido com microfibras que absorvem a umidade dos cabelos muito mais rápido do que as toalhas comuns, deixando os macios naturalmente brilhantes, com fechamento de botão para segurar integralmente todos os fios. Ela é assim, veio nessa caixinha e eu vou testar depois e conto pra vocês se eu gostei ou não. Comprei dois desodorantes do Herbíssimo, que eu gosto muito. Esse aqui é o de hibisco. Eu amei, achei o cheiro dele maravilhoso. Comprei também esse hidratante labial aqui. Ele veio nessa caixinha da Nids. Ele é de cereja com extrato de cupuaçu. Vou passar aqui na mão pra ver se tem corzinha, mas eu acho que ele não tem cor, tá? Aparentemente ele não tem cor, só tem sabor, tá? Depois eu vou contar pra você se na boca ele dá alguma corzinha, porque pode ser que em contato com o pH da boca ele dê alguma corzinha, mas aparentemente ele não tem cor. Comprei esse batom da Vult que tava na promoção. Eu não sou muito de batom vermelho, mas eu queria uma corzinha de batom diferente, tá? Eu paguei R$ 3 na promoção na Droga Raia. Ó, o tom dele é um vermelho bem marsala. A cor é a 19 e tava R$ 3. Comprei esse kitzinho porta-lentes aqui de contato. Pra quem não sabe, eu uso lente de contato. Eu achei super prático, vem um espelhinho. Aí aqui vem um negocinho pra você colocar, um frasquinho pra você colocar aquela solução para lente. Vem o porta-lente. E vem isso aqui para você pegar a lente, que eu não acho nem um pouco útil, porque eu sei que eu não vou utilizar esse treco no meu olho. Mas eu achei muito prático, principalmente para carregar na bolsa. Comprei esse pacotão aqui de algodão quadradinho, que eu gosto muito, prensado. O meu tá quase acabando. E aí eu comprei esse aqui. Também da Nids. Comprei essa loção para pele oleosa. Ela tem ácido salicílico, embora eu tenha um aqui grandão da SkinCeuticals, que eu amo muito. Eu queria testar esse da Nids, que ele é bem mais barato. E por último, eu comprei esse esfoliante labial também da Nids. Dizem que esfoliante labial é muito bom para ajudar aí a tirar aquelas pelezinhas da boca que vão esfarelando, sabe? Então é bom você fazer uma esfoliação. Nunca usei esfoliante labial, vai ser a primeira vez. Esse aqui tem cheirinho de menta. Achei bem gostosinho o cheiro, um cheiro de menta bem forte. Depois eu conto pra você se ele faz uma esfoliação legal. Eu só faço esfoliação com a escova de dente mesmo e a pasta nos lábios uma vez por semana. Vou fazer isso aqui. Aqui tá falando que tem cristais de açúcar, semente de apricô, manteiga de karité, óleo de coco, manteiga de cacau. A qualquer hora do dia, massagear a pequenos círculos para suavizar, reidratar e nutrir os lábios. Então aqui não tem restrição para usar só algumas vezes na semana. Então essas foram as minhas comprinhas de farmácia. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi rapidinho, mas só para mostrar para vocês mesmo. Um beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.